convite de fazer a turnê com o Chili Peppers surgiu a partir do Flea. A gente se encontrou tocando numa banda chamada Atoms for Peace, que é uma banda que o Tom York colocou 2 anos atrás, colocou um pessoal junto para tocar as músicas do disco The Eraser. Eu acho que ainda tem uma coisa bem rock and roll, mas eu coloco os instrumentos brasileiros, assim, eu tocando berimbau, tocando zabumba, surdo, repinique, essas coisas que tradicional assim da música brasileira, dá um tempero a mais na pimenta vermelha deles, assim, dá um tempero, bota uma pimenta brasileira na pimenta americana deles. Chad from the Red Hot Chili Peppers in São Paulo, XYZ, you rock!